bloqueio. Bloqueio, você precisa entregar o relatório. Quem é a canoinha? Ué, tá parecendo ser a Ruth, a irmã dela. A gente não devia ter saído não, da lua. Tá pra entrar no sudoeste, ó. Ah, um vento muito forte, né, Tito? É. Não pode sair assim. Deixa que eu remo. Mas deixar, que a gente tá longe ainda, né? Pior é essa correnteza. Também não tá aguentando mais. Tô cansada. Sei lá, eu acho que o tempo tá virando. Me ajuda aqui, vai. Me ajuda aqui, Lulu. Tô saindo água. A outra sumiu. Quando eu cheguei lá, o barco já tinha virado. Ainda mergulhei, procurei a outra, mas eu não encontrei. Eu tentei dar uma, mas eu não encontrei. Então, da lua? Então, quem é essa, lua? Quem é, da lua? Me fala. É a Ruth. Oi, Raquel. Fala da lua. Como não sabe? Tem que saber. Fica aqui enquanto eu procuro o seu Floriano. Não sai daqui, hein, da lua. Fica com ela. Tá? Fica aqui. Rutinha, acorda. Abre o olho pra mim. Sou eu. Dói. Só eu que tô aqui. Só eu conheço você direito. Só eu sei que é você que tá aí hoje. Ou fiquei nervoso. Eu não ouvi o barco vir. Eu pensei que ou eu perdi você. Quem salvou você foi o Tito, porque nada bem.
Quem foi lá e buscou você pra mim? Ela que me salvou. Eu não digo porque era bem que merecia. Você não devia ter ido no barco com ela por causa do vento. Não podia, Rúdia. O vento virou o barco.